nosso amor. Pra onde você me chamar, eu vou. Tô até com a roupa de ir com você. Eu gosto quando tu me abraça forte e dá aquele cheiro no cangote. Ai, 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 ai. E Juliette está curtindo aquela piscininha de sua mansão ao som dela mesmo. Vixe, que gostoso, só para refrescar naquela piscina enorme. E aí, gostaram? E seu domingo está sendo como? Deixa aqui embaixo nos comentários, deixa aquela super curtida e corre aqui para assistir os nossos outros vídeos do canal 1900. Esses que estão passando na sua telinha foram postados aqui, então bora assistir!